Oi, na salute do rei, pai, só. Oi, fui ver se, não zon zon nem mais. Fone, coi, tô rodando em meu carro, isso, maro. Nem não? Isso é um trem, não, nem no tuco, ó. Oi, só, oi, só, oi, só, para, não, nem não, tô. Acalma! Indian Direct Selling Association din tu zingami Modicare company hi kumsom ni pani chungzet tuang taka kalto in mitam takine zon nan mang meka an product atre mema network company de zinga an product 100% satisfaction guarantee pengam omchunan ni product le plan thachiang turin consultant eng tiklai poina zo fiat he ringe